Você já se pegou sofrendo por algo que nem aconteceu? Tipo assim, você está de boa em casa, mas sofrendo por coisas ruins que poderiam acontecer? E se a gente não precisasse sofrer e se preocupar tanto? Mais uma adaptação do trabalho incrível do Brad Yates. Vamos lá? Permita-se ter consciência desse sentimento de preocupação e medo que você está sentindo agora. Tomando total responsabilidade pelo seu próprio bem-estar, vamos começar do lado da mão. Apesar de estar sofrendo por antecipação, eu escolho me amar, honrar e aceitar. Apesar de estar na expectativa do medo e da preocupação, E só por conta disso já estar sentindo medo e preocupação? Eu escolho me amar, honrar e aceitar. Eu estou na expectativa de que algo ruim vai acontecer. Eu estou sentindo medo dessa situação no futuro porque eu estou vendo que a coisa vai ficar complicada. E apesar de tudo isso, eu escolho me amar, honrar e aceitar completa e profundamente. Eu estou na expectativa do medo. Estou imaginando que eu vou sentir medo. Toda essa expectativa de medo. E todo esse medo que eu sinto, por estar imaginando que eu vou ficar com medo. Estou entrando em uma situação em que eu tradicionalmente fico com medo. Sempre que eu me vejo nessa situação, A minha respiração fica curta, meu coração começa a bater forte, eu fico nervosa e ansiosa, minha boca fica seca. E só de me imaginar nesse cenário, eu já fico com medo. E aí, eu acabo sofrendo duas vezes. Tô sofrendo agora, me imaginando nessa situação. E vou sofrer no futuro, quando a situação realmente acontecer. Será que eu preciso sofrer agora? Eu acho que eu mereço me sentir bem agora. Toda essa expectativa de medo. Como que eu tenho certeza de que eu vou sentir medo no futuro? Talvez essa limpeza emocional que eu estou fazendo agora vai me relaxar não só agora, quem sabe vai também me relaxar no futuro. Toda essa dúvida de que isso é possível para mim. Eu já mudei minha forma de agir antes. E por mais até que eu nem fique relaxada no futuro, ficar com medo agora não vai me ajudar em nada. A parte minha que sente medo Vai dizer para mim no futuro: Olha, você já sofreu bastante lá atrás, eu vou quebrar seu galho, você não vai sofrer tanto agora, não. Até parece que isso vai acontecer. Então, ficar sofrendo agora não me ajuda em nada. Mas parte de mim acredita que sofrer agora ajuda. Por que, que eu estou sentindo tanto medo agora? Talvez para que eu não faça essa tal coisa. Ou para que eu não me coloque nessa situação. Parte de mim está dizendo. Olha, isso daí vai ser horroroso. E eu vou te dar uma prévia do sofrimento que tem aí para você. E a única maneira de você se livrar disso é cancelando esse evento. Eu vou deixar você relaxar se você cancelar tudo eu poderia fazer isso. Mas a coisa não vai parar por aí. Se eu for por esse caminho, minha zona de conforto ficará cada vez menor. E eu não quero ser controlada pelo medo. Eu não preciso de todo esse medo. Parte de mim até acredita que eu preciso desse medo todo. Por conta de padrões de comportamento antigos e coisas que me aconteceram no passado. E eu escolho curar isso tudo dentro de mim. Apagando todo esse medo antigo. Removendo esse medo a nível celular. Removendo esse medo através de todo o meu passado. Apagando e purificando todas as vezes que eu tive medo na minha vida. Todos esses gatilhos de pânico do passado. Eu escolho limpar e purificar tudo isso. Eu sobrevivi a todas essas coisas. E eu escolho ter mais fé em mim mesma. Abandonar o medo não é idiotice. Eu posso avaliar os riscos à minha volta. E ter uma resposta adequada a qualquer medo real, sem sentir todo esse medo. Eu escolho relaxar agora, relaxando a nível celular e levando esse relaxamento para o futuro. Eu escolho estar relaxada no futuro também. E se eu pudesse me sentir calma nessa situação do futuro? E se nessa situação, onde no passado eu senti tanto medo, e se eu pudesse me sentir calma e confiante? Isso sim seria incrível. Eu estou animada para essa possibilidade. Acreditando que eu estarei sim calma e confiante no futuro. Removendo qualquer dúvida de que eu possa me sentir calma e confiante no futuro. Eu já mudei minha forma de agir antes. Eu posso mudar essa também. E, quem sabe, me surpreender no futuro. Sentindo calma e confiança nessa situação que antes me passou tanto medo. Criando essa possibilidade dentro do meu ser. Criando a expectativa dessa possibilidade dentro de mim. Eu posso sim me sentir calma e confiante no futuro, me sentindo abençoada, me sentindo abençoada por me abrir para essa possibilidade me permitindo agora relaxar e me sentir bem em corpo, mente e espírito. Respire profundamente. Obrigada por você ter chegado até aqui. E quem sabe a gente não plantou a semente com a possibilidade que você possa se sentir Bem, com calma e confiança nesse momento futuro. Compartilhe a sua luz, o universo agradece.